Oi, meus amores, tudo bom? Hoje eu vou estar aqui ensinando como que vocês podem o seu próprio som no TikTok. Bom, primeira coisa, vocês têm que ter gravador de né? Vocês vão no YouTube, vai pesquisar o nome da sua música. Pronto, eu amo essa música. E você vai gravar, né? Pague boletos no celular com a conta grátis Mercado Pago. Mercado Pago, agora vai. Sem filas. Depois disso que você gravar a música, vocês vão aqui no TikTok. Vai apostar. Não liguem. Você vai aqui, né? Postar um vídeo aí. Deixa eu ver um vídeo que eu nunca postaria, que eu nunca postei. Espera que tem uma rotina. Aqui, ó. Esse daqui, certo? Vai nele. Ai. Acredito. Mesmo, só pra vocês. E aqui, ó, vai aqui. Quem pode assistir a esse vídeo? Privados. E pronto. É só esperar. Quando eu coisar aqui, eu volto com vocês. E pronto, já instalou. Vocês vão aqui nesse cadeado. E pronto, ninguém pode ver. Igual esse daqui que eu fiz. Ó, tá vendo? Privado. Vocês vêm aqui nessa bolinha e usa. Aí você vem aqui nesse daqui. Nessa coisinha daqui. Que ó, nesse lá pra editar o seu. Tá certo. Agora ninguém pode ver pra você. Isso aqui é tudo que você curte. Sabe, né? Eu vou ver esses vídeos aqui. Que eu amo. Ele foi meu. A body has been discovered. Eu amo esse vídeo. Me segue aqui Aqui, ó. Eu só tenho um inscrito, ó. Games canal Yasmin. Porque meu nome é Yasmin. Não é Luísa, não. Tchau, beijos.